rádio do Brasil. Animação Minions 2 vai estrear nos cinemas em julho. O roteiro da história vai focar no primeiro encontro entre os amarelinhos e o vilão Gru. Pra quem é fã de Meu Malvado Favorito e Companhia, agora é esperar pra ver. Rapidinha! Daqui a pouco tem mais. Oficinas de comunicação grátis. Turmas 2020. Cursos de locução, sonoplastia, operação de áudio, locução esportiva e fotografia. Totalmente grátis. Você não pode perder a oportunidade de ter ainda mais conhecimento no mundo da comunicação. Viva experiências com profissionais de comunicação na prática. Inscrições abertas. Corra, pois as vagas são limitadas. Informações e inscrições apenas pelo site www.radioconectados.com.br. Oficinas de comunicação grátis é na Conectados. Turmas 2020. Realização FUNSAI. 123 anos. Ouça o seu programa favorito quando quiser. Podcasts da Conectados. Acesse o seu aplicativo de podcasts e procure pelos programas da Conectados. A programação da maior web rádio do Brasil. Sempre com você. A maior web rádio do Brasil. Conectado. Conectado. Cultura, entretenimento e informação. A melhor programação da web de São Paulo para o mundo. Rádio Conectados. O mundo todo ouve, curte e compartilha. Áudio da melhor qualidade. Apoio: Google Brasil, TechSoup Brasil, Nescafe, Camiseta Feita de Pet, Federação de Beach Soccer do Estado de São Paulo, MGE Broadcast, Loucos por Rádio, o Portal da Galera do Rádio, Precesto Comunicação, Music Master, Programação Musical, Info Áudio 9, Informa, Automação de Emissoras e PR Logic, a melhor solução para criar uma rádio online. Realização: Fundação Nossa Senhora Auxiliadora do Ipiranga, FUNSAI. O Planeta Conectado. www.radioconectados.com.br. É a FUNSAI conectada com você. Rádio Conectados. A maior web rádio do Brasil. Atenção, emissoras filiadas à Rede Conectados, para o top de 5 segundos. No ar. Rede Conectados. Agora você ouve mais um programa com a marca Rádio Conectados. Começa agora. Vamos pro jogo. O programa que vai te levar além das quatro linhas na Web Rádio Conectados. Vamos pro jogo. Apresentação: Vinícius Bacelar, Samuel Nascimento e Caroline Teberga. Vamos pro jogo. Capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E ao som de suas guitarras, quatro guapos a cantar, galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Capital do Paraguai, onde eu vi as paraguaias sorridentes a bailar. E ao som de suas guitarras, quatro guapos a cantar, galopeira, galopeira, eu também entrei dançar. Samu, eu quero ver agora se você tem fôlego pra isso, hein? Eu quero ver se você tem fôlego pra isso também. Nunca mais te esquecerei.
Olha, eu queria dizer pra vocês que eu invejo muito o fôlego do Chororó pra cantar galopeira. E tem outra música também, Vá Pro Inferno Com Seu Amor também, que ele solta os pulmões ali, que olha, eu queria pegar esse segredo com ele, viu? Porque vai ter garganta assim lá em Assunção, capital do Paraguai. Um dos melhores sertanejos, viu? Fui no show, amigos aí... A melhor dupla de Toninho Chororó. Ele é demais, né? Ele é demais. Bom, gente, bom dia. Meu nome é Vinícius Bacelar e só vamos pro jogo. Agora são 10 horas e 5 minutos. Falamos ao vivo aqui dos estúdios da Web Rádio Conectados no Ipiranga, em São Paulo. E retransmissão aí para várias rádios. E, inclusive, temos uma rádio nova agora, a Conexão, lá do Rio de Janeiro. Então, os cariocas estão nos ouvindo também. E, obviamente, eu escolhi essa música... Porque, né, Ronaldinho Gaúcho aprontou mais uma de suas magias, né? Aprontou mais de suas magias, tentou dar o bonde na polícia paraguaia. O rolê mais aleatório do mundo, ele vai se superando. Exatamente, o rolê mais aleatório do mundo. Mas, enfim, uma homenagem ao nosso eterno mago, Galopeira. Ele foi tentar num baile em Assunção, mas não encontrou as paraguaias não, viu, Samba? Deu ruim, cara. Certo. Muito bom dia, Carolina Teberga. Tudo bem? Você tá aí concentrada? Tá tudo certo com você? Bom dia, pessoal. Bom dia, Ronaldinho Gaúcho. Ai, meu Deus. Negócio estranho, né? Muito estranho. Ô, Samu, fala um pouquinho aí, só pra ouvir o tostão da sua voz aí. Na escuta, Vinícius Roma. Calma aí, tá saindo legal. Vamos ver aqui. Eu tô achando você falando muito baixo. Muito baixo? Então vamos aumentar o tom. Você tá envergonhado de alguma coisa? Tá devendo alguém? A gente tá com um pouco de sono, né? Mas... Um pouco de sono? Ah, então pode ser isso. Pode ser isso? Pode ser isso, então. Certo, gente. Bom, de novo, né? Então, bom dia para todos. Estamos ao vivo na nossa live no Facebook. Estamos ao vivo também no aplicativo da Web Rádio Conectados, no site da Web Rádio Conectados. Enfim, falando para os quatro cantos do mundo, inclusive para o Paraguai. Então, se o Ronaldinho ele tiver acesso à internet, ele está nos ouvindo. Mas o assunto de hoje não é Ronaldinho Gaúcho, embora... tem um pouco a ver com ele, porque vamos falar de seleção brasileira e Ronaldinho, campeão do mundo pela seleção em 2002, enfim, conquistou outros títulos. Se eu não me engano, ele tava naquela Copa América de 99, Samu, você lembra? Eu não me recordo. Ele estreou na seleção. Tá. Olha o que ele fez. E foi aonde essa Copa América, Samu? Você poderia falar pra mim, por favor? No país em que ele está neste momento. Que coisa, né? Pois é. O destino. Exatamente. Como já diria o Simeone, né? O destino. E antes de a gente entrar no programa de vez, eu queria falar um pouco da brisa que eu tive. Eu confesso que eu tive uma brisa quando aconteceu todo esse embrólio com o Ronaldinho, passaporte paraguaio, ele ter se naturalizado entre aspas paraguaio. Eu fiquei pensando, imagina ele com 18 anos jogando a Copa de 98, com aquela defesa fantástica que tinha o Paraguai, né? Gamarra, uma das melhores defesas do mundo. Gamarra passou a Copa inteira sem fazer faltas, e não é que ele foi eliminado na primeira fase, jogou com a França ainda no mata-mata e tal. Só que o ataque da França do Paraguai não era lá aquelas coisas. Se tivesse um Ronaldinho Gaúcho ali no ataque, aí, Samu? Não, teria resolvido o problema. Zidane não teria sido campeão do mundo. Exatamente, esse Paraguai ia dar trabalho na Copa de 98. Bom, gente, mas vamos falar então da convocação que o Tite fez ontem para a primeira rodada, né, das eliminatórias. São dois jogos, né? Rodada dupla. E aí, pessoal, começando com as mulheres. Aliás, também amanhã é Dia Internacional das Mulheres, né? Então, as mulheres aí que nos acompanham, para a nossa amiga Carolina Teberg. Então, começar com ela. Aliás, a gente vai falar de seleção feminina também, que está disputando um torneio na França. Mas antes, vamos falar aí da seleção do Tite.
O que, que você tem a dizer sobre essa convocação, Carolina Teberga? Bom, ontem, na verdade, a gente teve duas convocações da masculina, né? Uma aí da principal e outra da seleção pré-olímpica. Eu vou dizer algo aqui agora que eu não tenho certeza absoluta, porque não confirmei essa informação antes do programa terminar. Mas até ontem, a seleção pré-olímpica foi convocada para dois jogos aí amistosos, né? Mas não tinha ainda os adversários, porque os adversários que estavam acertados voltaram atrás por conta dessa questão do coronavírus. Então a CBF ainda estava buscando adversários para enfrentar a seleção brasileira. Já o Tite, né, abriu aí o dia de convocações já pensando nas duas primeiras rodadas das eliminatórias da Copa que acontecem agora neste mês. Antes do programa começar, eu estava conversando com o Samu, até o convenci, acredite você que está aí nos ouvindo. Mentira. De que, pois é, Samu falou, não, tô bravo. Mentira. Você conseguiu convencer o Samu de alguma Consegui coisa? Consegui fazer ele mudar de ideia. Essa é a cabeça mais dura que eu conheço em toda a minha vida. Eu também acho. Nos meus 31 anos, nunca conheci um cara tão teimoso como o Samu Nascimento. Pois é. Eu acho que, assim, dentro do que a gente tem nesse processo de renovação, ao meu modo de ver, foi uma boa convocação. Vai discutir aí alguns nomes, mas eu cheguei aqui à conclusão com o Samu que é mais uma questão de gosto do que realmente de falta de merecimento, né? Só passando aqui rapidamente para quem perdeu ontem a convocação, a gente teve aí dos três goleiros convocados, né? O Everton do Palmeiras, o Ederson e o Ivan aí da Ponte. Não, pera, vamos conversar de novo lá. Então, vamos lá. Convocação na voz de Carolina Teberga. Então, vamos lá. Já vamos fazer a convocação geral ou vamos já fazendo uns comentáriozinho por... Não, faz o geral, depois a gente comenta. Fechou. Então, vai passando por... Como o Tite fez, passando por posição e tal, e aí depois a gente comenta. Então, vamos lá. Convocação da seleção brasileira pro Carolina Teberga. O Everton, Palmeiras... Ederson, Masterchef Sheet. Não vou conseguir. Enfim, Ivan da Ponte, né? Depois a gente teve aí o Dani Alves, o Danilo e o Alexandro da Juventus e o Renan Lodi aí do Atlético de Madrid. Depois na zaga, Thiago Silva, Marquinhos, Éder Militão e o Felipe, né? Aquele que jogou aí no Corinthians. Casemiro, Fabinho, Bruno Guimarães e Arthur. Felipe Coutinho, Gabriel Jesus e Neymar. Everton Ribeiro, Bruno Henrique e Everton do Grêmio. Richarlison, Firmino, Gabriel Barbosa. E a gente tem aí o Gabriel Jesus, que se eu não estou enganada, cumpre suspensão no primeiro jogo, né? Fica de fora aí dessa primeira partida. Então, só que passando rapidamente, o Alisson, né, que é o goleiro titular aí da seleção brasileira, se machucou. Eu acredito que até por isso o goleiro do Palmeiras foi convocado. Acho que o Ivan é mais uma questão de renovação. O Ederson é o segundo goleiro da seleção, então vejo o Everton do Palmeiras mais aí pelo fato do Alisson não poder ser convocado, né? Nas laterais, eu particularmente gosto bastante do Danilo. Há controvérsias, mas eu gosto do futebol dele. Acho o Renan Lodi aí a renovação que a gente pediu. E o Alexandre, não vejo ele ainda tão seguro nessa vaga aí, 100% seguro para esse ciclo que a gente se inicia esse ano. Daniel Alves, eu acredito que vai chegar na Copa. Inclusive, foi até perguntado pro Tite sobre a relação dele, né, com essa vaga da lateral, que não é a posição que ele vem ocupando no São Paulo. Mas acho que o Daniel aí se cuida, consegue chegar na Copa. Não sei se para jogar como lateral. Talvez vá para a Copa mais como aquele homem de confiança importante para o grupo. Depois, né, na zaga, a gente tem Thiago Silva, que eu acho que é o cara importante pro time também. Não sei se ele chega até a próxima Copa. Não... O contrato dele com o PSG tá aí para vencer, não se sabe se ia renovar. Enfim, eu acho que depende também muito do que ele vai jogar agora nos próximos anos, se vai ser uma liga competitiva, para a gente saber se ele chega em boas condições físicas para a próxima Copa. Mas eu acho assim que o Thiago Silva, no caso, é ele que lidera o setor, né? Ah, é sim, sim. Da parte defensiva aí, homem de confiança, se aquele então dificilmente acho que vai ficar de fora. Eu gosto.
pra mim... O Thiago Silva talvez seja um dos melhores zagueiros do Brasil dos últimos anos, né? Mas eu concordo com a Carol. É, jogando no PSG, né, numa liga que não é tão competitiva, com uma idade já avançada, né? Pensando na próxima Copa, tudo bem que a próxima Copa já tá aí praticamente, né? Falta aí 2 anos, praticamente. É um pouco mais de 2 anos, já que a Copa vai ser no final do ano de 2022. Mas eu acho... Que é uma coisa estranha já, muito, né? Estranho. Final de ano. Vai emendar a Copa, Natal, Ano Novo, vai ser um negócio... Vai ser festa. Vai ser um negócio maluco. Se dezembro já bate aquela preguiça, aquela já, que você já não quer trabalhar, já contando os dias... Imagina com uma Copa do Mundo. Vão férias geral no país. Imagina, depois já vem o carnaval, né? Que o brasileiro gosta muito. Vai ser daquele jeito. Samu já tá pulsando no carnaval, já. É, não, vai ser uns 3 meses de folia. Se vencer a Copa, então, meu daí Deus emenda Deus no carnaval, essa. Lascou. Bom, enfim, Éder Militão, pra mim, hoje é o nome real da seleção. E o Felipe é essa quarta vaga aí que... Ainda não tá definida, não vejo o Felipe totalmente seguro aí nessa vaga. Eu não levaria o Felipe nem ferrando. Então, toda vez que eu só interrompendo, mas toda vez que eu lembro do Felipe, eu fico imaginando, tipo, Vinícius Roma, Carlos Eduardo. Como que ele se sente ao ver o Felipe na seleção? Ah, cara, assim, eu não vou dizer que eu me sinto mal, né? Porque eu acho que o atleta também... Não é só o que ele faz dentro de campo, né? Tem todo o conjunto. Então, assim, o Felipe, pelo menos, ele nunca pareceu ser um cara xarope das ideias, vamos dizer assim. Ele não parece ser um cara mau caráter, ele parece até um cara gente boa e tal. Então, por esse lado humano, eu fico feliz, né, de ele chegar onde ele chegou. Agora, falando só de bola... Eu não entendo. É um negócio. Por exemplo, a gente tem um Rodrigo Caio que tá em um melhor momento. Ele não foi porque tá machucado, né? Então, mas assim, é por isso que eu digo, não é uma vaga, não. Sim. É um atleta que já tem uma vaga garantida, por exemplo. Mas eu não consigo imaginar, né, nem o Felipe como o quinto melhor zagueiro brasileiro, cara, entendeu? Mas sabe o que eu fui pensando? Na época do Corinthians, eu não achava o Felipe um jogador ruim como os corintianos criticavam. Eu achava ele um jogador ok, tecnicamente bem. Eu sempre achei isso, não um fenômeno, mas bem. O cara foi pra Europa e, querendo ou não, no Porto ele fez excelente campanha. E pra ser convocado pelo Atlético de Madrid, onde o técnico é nada mais nada menos que Simeone, cara, esse cara tem talento. Eu tento analisar dessa forma. O Simeone não ia catar e falar assim, traz o Felipe só porque, um jogador ok, pô, isso e aquilo, não. O cara, algum talento ele tem. Não sei se vai ser titular absoluto da seleção, não sei se fica no grupo, mas assim... Tem que olhar diferente pro cara. A imagem que o corintiano tinha dele, das falhas lá, do que ocorreu no passado. Eu reconheço que ele evoluiu muito. Já em 2015, né? Fazendo a dupla de zaga com o Gil. O Gil talvez estava no auge ali, né? Da forma física e técnica dele em 2015. Então o Gil era aquele zagueiro que conseguia consertar o zagueiro que jogava ao lado dele, fazia o zagueiro crescer, né? Era fácil jogar do lado, né? Exatamente. Então, eu reconheço. É óbvio que eu reconheço a evolução do Felipe. Mas eu ainda acho ele um cara muito inseguro, um cara que comete alguns erros técnicos, assim... até certo ponto primário, sabe? Mas enfim... Mas hoje não mais, né? E o Felipe é um cara novo, né? É um cara novo. Acho que ele já tem lá seus 26, 27 anos, né? 26 anos, pô, é um momento ok. Ah, sim, a idade pra jogar a Copa ele tem, por exemplo. O Thiago, você vai chegar... Normalmente os jogadores de defesa chegam mais experientes pra Copa, né? Com a idade um pouco mais avançada. Então aí, que ele vai estar com 28 anos, 28 anos é o ponto-chave aí pro atleta, né? Onde que ele tá na melhor forma física, experiência, tudo isso. Então, pô... Não tô garantindo que ele vai estar na próxima Copa, mas é um cara que eu vejo com outros olhos. Eu gosto da tentativa de levar o... Tá Felipe. Certo. Todas as opiniões sendo respeitadas. Continuando. Seguindo. Se a gente fosse analisar isso há uns anos atrás, a gente diria que o Gil seria tranquilamente o zagueiro da seleção brasileira nos anos seguintes, né? Ó que loucura. O Gil, ele tomou... O curso da carreira do Gil... Levou ele. Mas acho hoje, que é uma questão de idade talvez também. Talvez ser questionado até no Corinthians, né? E o Felipe,
pô, arriscou de uma outra forma e tá na seleção brasileira. A questão do Gil tem duas coisas. Acho que a idade, ele certamente é mais velho que o Felipe. Sim. A gente pode até confirmar depois a diferença de idade entre os dois. E ele fez a besteira de ter ido pra China. Né? Assim, a besteira que eu falo futebolisticamente falando, né? É lógico que ele ganhou muito dinheiro e tal, garantiu aí o futuro das próximas gerações. Tá? Oi? 32 anos hoje. O Gil? É. E o Felipe? Vamos lá, vamos buscar aqui o Felipe. Mas pode seguir não, com seu comentário. Não, tranquilo, é que eu achei que já tava na agulha aí. Então, o que eu tava falando é que o Gil, ele tem a questão da idade e a questão de ter ido pra China, né? Que é um mercado completamente menos competitivo do que o mercado europeu, né? Eu ia até inventar uma palavra, ia falar um mercado completamente descompetitivo. Descompetitivo, mas é um mercado que não é competitivo, pra né? Pra surpresa, 30 anos. 30 Felipe? Anos? Jura? Segundo o Wikipedia aqui, né? Vamos ver se... Não, mas deve ser isso mesmo. Enfim, era mais novo também. A diferença não é tanta, mas ainda assim é uma diferença para um atleta considerável, né? 2 anos faz muita diferença na vida de um atleta. Bom, vamos seguir então? Vamos lá, Carol. Casemiro, Fabinho do Liverpool, Bruno Guimarães, que era a minha pedida aí na seleção principal, e o Arthur. Desses aqui, eu não convocaria o Fabinho, mas por gosto mesmo. E o Arthur... Não, né, gente? Não tá vivendo momento. Não tá vivendo grandes momentos aí. Tá roubando a palavra da nossa companheira aí, a hashtag? Minha hashtag. A hashtag vivendo um grande momento? Depois, na frente, a gente tem Felipe Coutinho, Gabriel Jesus, Neymar, Everton Ribeiro, que, na minha opinião, merece muito, Bruno Henrique, o Everton do Grêmio, Richarlison, Firmino e Gabriel Barbosa, o Gabigol. Eu posso só passar a seleção olímpica também? Claro, por favor. Só pra gente entender alguns nomes que não estão na principal e que estão aí em um bom momento. Vamos lá, então. Seleção olímpica na voz de Caroline Teberga. Dando uma aqui de André Jardine. A gente tem o Cleiton, né, do Red Bull Bragantino. O Lucas Perry, do São Paulo, segundo goleiro do São Paulo, reserva aí do Volpi. Na minha opinião, ele só foi chamado porque o Ivan tá na seleção principal. É um goleiro que o André Jardine trabalhou, formou, né, quando estava no São Paulo. Então, por isso, o Lucas. E a gente tem o Felipe, do Grêmio. Depois a gente tem o Emerson aí, do Real Betis, o Guga, do Atlético Mineiro, o Ayrton Lucas, do Spartak de Moscou. Eu não conheço, confesso para vocês, até perguntei pro Samu se ele conhecia. E o Caio Henrique, do Grêmio. Gabriel do Lille, o Ibanez, da Roma. Eu tô sem óculos, viu, gente? A letra tá... Ibanez jogando pela seleção brasileira é um negócio que eu nunca vou entender. É isso aí. E aí depois você pede Pepe Guardiola, tá aqui. Eu não consigo. É estranho. Luiz Felipe da Lazio e o Lianco, que tá no Torino atualmente. O Douglas Luiz, aí do... Como que é o nome do time mesmo? Aston Villa. O Wendel do Sporting e o Maicon, que ex-Corinthians, né? Que tá no Shakhtar Donetsk. O Matheus Henrique do Grêmio, um bom nome, gosto, tá num bom momento. Fez gol na estreia da Libertadores. Exato. Lucas Paquetá, do Milan, e o Reinier aí do Real Madrid. Depois a gente tem Anthony, Pedrinho e o Paulinho do Bayer Leverkusen, Martinelli, eu falei pro Samu que eu gostaria de ver ele na principal, o Samu também disse que sim, né? O Matheus Cunha e o Vinícius Júnior aí do Real Madrid. Eu senti falta do Rodrigo, ex-Santos, nessa lista. Samu me questionou dizendo que ele não tá num bom momento. Foi pro Real Madrid B, né? Mas eu acho que é um nome que vai estar na próxima Olimpíada. Só se acontecer alguma coisa muito trágica. Como é um amistoso, eu vejo que era a hora de convocar e dar essa oportunidade. Se for pro Real Madrid não liberar, eu acho que não liberaria o Vinícius Júnior, né? Também. Não o Rodrigo. Mas é porque esse amistoso, ele é em data FIFA? Esse amistoso do pré-olímpico? Se eu não tô enganada, vai ser... Eu vou confirmar aqui.
Já te falo, mas eu acho que sim. Eu acredito que seja data FIFA, né? Aí os clubes têm que liberar mesmo, né? Agora, assim, hoje eu nem sei se o Rodrigo tá bem, não sei se o Rodrigo tá machucado. Ele sumiu. O Rodrigo? É, o Rodrigo. É, porque falar Rodrigo pode ser qualquer um. Rodrigo é só ele. Rodrigo é só ele. É, então, tem que. Então, eu acho que esse amistoso é em data FIFA, e aí nas Olimpíadas os clubes. É sempre bom a gente lembrar, né, que nas Olimpíadas os clubes não são obrigados a liberarem os seus jogadores. Sinceramente, eu não sei se tem alguma questão aí específica para não convocação do Rodrigo. Agora, é ano de Olimpíadas, não foi na primeira convocação do ano. Começa a complicar, talvez, para ele, né? Então, só que daí a gente também tem outras questões, né? Nossa, eu só pedi uma coisa para você, tá pedindo, por favor, antes de continuar. Ô, Samu, fala um pouquinho no microfone da Carol, só para fazer um teste, por favor. Na escuta? Nossa. Tá diferente mesmo? Nossa. eu acho que seria até melhor... Será que vocês conseguem revezar esse microfone aí? Não, peraí, tem outro aqui, ó. Calma aí, deixa eu ligar esse microfone, então. Fala aí, Carol. Olá. Foi? Não. Agora foi. Foi. Então, boa. Pode ser? Pode ser, então? Então vamos lá. Vamos lá. Faz uma pequena troca aqui. É boa. Além do... Voltando ao raciocínio, né? Além dos clubes não serem obrigados a liberar os atletas, né? Já se diz aí que o PSG não vai liberar o Neymar. E eu, como PSG, também não liberaria depois de tudo que aconteceu, né? Dos últimos acontecimentos. Ainda tem a questão, gente, do coronavírus. A gente não pode esquecer, daqui a alguns meses a gente não sabe como vai estar essa situação. Já tem delegação dizendo que já não vai participar das Olimpíadas por conta disso. E os clubes também com certeza vão pesar isso. Ontem, inclusive, na convocação, uma das primeiras perguntas que foram feitas para o Tite foram a respeito dos dois laterais convocados, que jogam na Itália. É onde, um país onde está com um grande número de pessoas infectadas. Então, assim, o médico da seleção brasileira já está acompanhando a situação desses atletas, até porque terá contato com atletas de outros clubes que estão em outros países, enfim. Então, eu acho que tudo isso a gente vai ter que pesar. Além do clube não ser obrigado a liberar, tem essa questão de saúde aí e do surto que, imagina, você ter um atleta contaminado que passe para o outro, você não consegue colocar seu time em campo. Bom, é lógico que eu não sou a mãe de Iná, né? Não tenho uma bola de cristal. Mas eu acredito muito na ciência, né? Ao contrário dessa onda que tem no mundo de anti-ciência, eu sou um cara ainda que acredito muito na ciência. E eu acredito que o coronavírus aí esteja, entre aspas, com seus dias contados. Por que eu falo entre aspas? Porque, na verdade, eu acredito no quê? Num remédio, né? Num remédio que possa curar, né? Que as pessoas... É que nem a H1N1, né? Quando surgiu há alguns anos. Quando surgiu, foi aquele medo todo, meu Deus, não posso pegar a gripe suína, parará. E hoje você tem um remédio que é caro, né? R$280 a caixa, com 10 comprimidos, ou seja, R$28 cada comprimido, mas é um remédio que resolve o problema. Eu tô da mesma opinião que você. Eu acho que rapidamente isso vai ser controlado. Algum remédio, aí depois vem a vacina, enfim. Então, eu não acho que o coronavírus vá amedrontar o mundo por muito tempo. A organização japonesa já cogitou não realizar as Olimpíadas, né? Eu não sei se depois emitiram outro comunicado, mas já existe burburinho já. Porque hoje... Sobre isso. Hoje a situação é preocupante, né? Hoje não tem como a gente fechar os olhos pra isso. Eu acho que há um exagero, né? Porque, pô, o pessoal tá... sintomas do coronavírus são parecidos com os da gripe, então muita gente não teve nem contato com alguém que sequer esteja gripado e já está comprando máscara, está saindo de máscara, comprando tubos e tubos de álcool em gel. Então, meu pai ele sempre deu exemplo que quando você quer uma crise, qualquer coisa, anuncie no Jornal Nacional.
Certo. Rapidamente o pânico se instala. Exato. É isso. Não, é. E assim, isso não é uma coisa de agora, né? A Carol, que estudou comunicação também, deve ter já escutado falar da Guerra dos Mundos, do Orson Welles, quando ele anunciou que alienígenas estavam invadindo Nova York lá em 1929, 1930, enfim, há muito tempo, e ele criou um pânico na cidade, né? Então, é isso. Eu acho que o alarmismo, ele vem de muito tempo. Tempo, sim, né? Não, sim. E ele continua e talvez só piora, porque hoje é mais fácil as pessoas terem acesso à informação, né? Então, assim, eu sou contra o alarmismo, eu acho que não é pra tanto, mas é uma situação de fato preocupante o coronavírus hoje. Mas daqui a alguns meses, talvez aí até as Olimpíadas, a gente já tenha isso controlado. Porque a briga fica séria, né, pô? Vai atrapalhar as Olimpíadas, tá de brincadeira. Exatamente. Tá de sacanagem. Aí a gente vai ser obrigado a pegar esse coronavírus de fora, essa mulher. Tá de sacanagem. A Carol está séria, está concentrada. Tava procurando a data dos jogos. Levantando informação aqui. Seleção principal e olímpica, praticamente aí na mesma semana de jogos. Ou seja, a data vista. Então, exatamente. Certo. Aproveitar essa pausa aí pra gente ler uns comentários. O Marden Soares, grande Marden Soares, tá na hora de voltar, hein, Marden, que abrilhantou nosso programa quando veio aqui e abrilhantou também no antigo formato do Vamos Pro Jogo, quando a gente ainda passava vídeos no Facebook. Então está nos devendo uma terceira visita, é o Marden Soares. Que timaço esse do Vamos Pro Jogo, que mau exemplo, Carol. Dezembro já bate aquela preguicinha. Olha só. Peraí, perdi, quem falou isso pra mim? O Marden. Ah, e vai dizer que não. O Marden tá falando que você é um mau exemplo. Da 15 de dezembro, ninguém quer nada mais. Incentivando a preguiça entre as pessoas em dezembro. Dezembro ainda é tempo de que... Vem, neném, vem. Salva de palmas para Mário Soares. Aqui, ó. Sensacional, Marlon Soares. Vocês me complicam, tá vendo? Sensacional, Marlon Soares. Ele está mais ligado no Vamos do Jogo do que a gente mesmo. Exato. Depois eu tô aqui no ar, eu recebo mensagem oi sumida e ninguém sabe o porquê. Samu, acho que essa merece, hein, Samu? Acho que essa merece. Não. Pô, sensacional, sensacional. Ó. Ai, brincadeira, gente. Tô continuando lendo o comentário do Marden. Na minha opinião, o Tite tinha que convocar mais jogadores do Corinthians. Eles estão sem nada pra disputar. Nem Paulista vai dar, hein? Risos, abraços a todos. Olha, eu não concordo que deveria convocar jogadores do Corinthians, porque, né, senão a seleção ia sofrer muito. Mas eu concordo que tá difícil a situação do Corinthians no Paulista. Ainda mais ontem com a vitória do Guarani fora de casa contra o Ituano. Graças a Deus. A batata tá assando pro Corinthians, e se eu não me engano, a última rodada do Guarani é contra o São Paulo. E aí eu, como São Paulino, se eu fosse São Paulino, eu ia pensar, quem eu gostaria de enfrentar numa eventual semifinal ou numa eventual final? Corinthians ou Guarani? Cara, putz. Aí você pode até escolher, entendeu, o que vai passar. Entendi. Eu escolheria o Guarani. Assim, pela lógica seria o mais fácil, mas eu tenho tanta bronca do Corinthians que eu gosto. Entendi. Eu gosto. O ruim é que aí meu time vai lá, perde, eu tenho que ficar ouvindo piadinha, né? Então, esse que é o problema. Porque se perder pro Guarani, pelo menos não vai ter ninguém pra te zoar. É complicado. Mais comentários aqui do Marcos Constantino. O Jardine tinha que ser banido do mundo por não colocar o Cacazinho Igor Gomes de titular nessa seleção. Caramba. Então, faltou Igor Gomes. Nossa, meteu aqui um cancelamento para o Jardine. Vamos cancelar André Jardine por não ter convocado, cara, o Igor Gomes. Seleção brasileira é um negócio meio complicado, principalmente essa de base. Parece que os treinadores, porque o Jardine na base, ele fez um trabalho excepcional. O trabalho na base do Jardine é fantástico, que na época que ele estava no São Paulo. Então ele conhece muito da maioria desses jogadores que ele está convocando, de ter treinado, de jogar contra. No São Paulo ele não foi bem quando veio pro principal e a gente ficou com essa imagem do Jardine. O Jardine é um bom treinador, mas parece que na seleção ele não está totalmente à vontade. Eu senti isso no pré-olímpico agora. Você vê o Jardine ainda, parece que é o Jardine do principal do São Paulo e não da base do São Paulo.
Então, às vezes o torcedor já tá com essa impressão e já dá pancada no Jardim. Mas o Jardim é muito bom treinador e eu confio muito no trabalho dele. Certo. E aproveitando que nós misturamos já as duas seleções aí, né? Eu queria perguntar uma coisa pra vocês e pros internautas que estão nos acompanhando. E Gerson, hein? Gerson deveria estar na principal, deveria estar na pré-olímpica. Então, teve a questão de ter negado a convocação, exato, né? Exato, eu acho que isso pesou, viu? Eu acho que pesou muito. O pessoal nega, tá? Sim, eu acho que pesou. O Tite é um cara que gosta de ter o cara ali bancando as ideias dele, né? De poder confiar do cara que corre pra ele, que tá com ele, que abraça as ideias depois dele. Depois eu quero fazer um breve comentário sobre o Tite, mas continue, Carol. É, então eu acho que... Acho que merecia, mas acho que isso pesou muito. E acho que a gente até já comentou sobre isso em alguns programas atrás. E a gente lembrou da situação do Denilson, quando o Luxemburgo era o treinador. Enfim, o Denilson ficou de fora, porque tinha uma questão do clube dele liberar e não liberar. Mas eu acho que pesou, sim. E merecia estar na lista. E você, Samu? Então, o Gerson fez um excelente campeonato. O Flamengo, né? Nos últimos meses aí, no último ano, fez excelentes jogos, excelente campeonato. Teria que estar na seleção, mas eu acho que o jogador, quando ele nega a seleção brasileira, porque eu acho que o sonho de todo mundo que pensa em um dia ser jogador de futebol é chegar na seleção brasileira. O Gerson, ele não tem o histórico, né, de convocações. O cara é convocado e nega, sinceramente, eu riscaria da lista, sim. Eu contaria com outros jogadores, daria oportunidade para outros jogadores. Futuramente, talvez, dar uma outra oportunidade para ele, mas aí ele ia pro final da fila. Eu acho que perdeu a vez. A não ser que tivesse um motivo muito específico do cara falar assim, ó, no momento não dá por causa disso. Era aquela férias, conversa, né? De bastidores, aquilo e aquilo. Agora, meu, férias. Jogador, às vezes a gente fica falando muito de férias para jogar futebol. O cara tem que estar focado. Qual que é a intenção da carreira dele? O cara, ele começou no Fluminense, ele foi pra fora, não deu certo, voltou pro Flamengo e tá fazendo um baita sucesso no Flamengo. Vê a seleção brasileira, o cara tá preocupado com férias? Ah, não, eu discordo. Ah, eu também tendo a discordar de você. Do quê? Das férias? Claro! Porque o cara é ser humano, precisa descansar. Não, o corpo... corpo é tudo pro atleta. Eu, jogador de futebol... E tem outras, você poderia tem me convocar poder todo com mês. Família, de poder... Sabe, é difícil. Nós não temos isso. Nós estamos todos os finais de semana com os nossos familiares, com os nossos amigos. Nós não perdemos datas importantes. Para ter a carreira de jogador de futebol, eu troco. Não, tudo bem, Samu. É sonho. Mas é você sonho. Ia ficar é anos sonho. Nesse é sonho. Não cai nessa não, Samu. Isso aí eu falo, eu juro pra você, eu falo, não preciso nem pensar muito, pra ter a chance de ser um jogador de futebol, eu trocaria, eu aceitaria todo esse ônus que vocês estão colocando aqui. Olha, facilmente. Eu nem preciso dizer o porquê, vocês já sabem, eu não quero ficar muito falando sobre minha vida fora da rádio, mas vocês sabem que nesse ano, principalmente, eu tô com uma rotina bem parecida com a de um jogador de futebol. Com concentração sim. Em tudo, né? É complicado. É complicado não, não, mesmo. Mas eu não falo que é fácil, mas eu acho que, tipo, a carreira de jogador de futebol é curta e, querendo ou não, ser jogador de futebol é uma profissão maravilhosa que muita gente gostaria de ter. E eu acho que você tem que colocar objetivos, né? Traçar objetivos na sua carreira. Eu acho que o cara como o Gerson. Mas tem coisas que o dinheiro não paga, Samu. Não, exemplo, isso eu concordo, mas não é dinheiro. O primeiro dia de aula do seu filho é único. Você nunca mais vai ter o primeiro dia de aula do seu filho. Entendeu? Um dia das mães e um dia dos pais, esse ano você tem os seus pais, sua mãe, seus avós, o ano que vem você pode não ter. Então se perde muito. Então, bom, não sei, eu acho que as férias não é só pro jogador de futebol, é pra todo trabalhador, tem direito. Quantos dias? Não, mas eu não tô falando que não tem direito às férias, pelo amor de Deus. Não, tem direito e tem que tirar. Além de tudo isso que a Carol tá falando, acho que tem a questão do descanso físico mesmo, né? E mental, né, gente? Exato. Porque é um cansaço também. Não, mas Samu, na moral, de repente, se ele tem uma sobrecarga aí, perde a temporada por causa disso, entendeu? Ah, mas gente, tudo isso é estudado, tudo isso é levantado. Desculpa, Gerson, Samu, é estudado, é levantado, mas nem sempre é respeitado. Pisou na bola, mas o cara... Não, e nem sempre o estudo também vai estar 100% mas certo. Mas às vezes você tá bem 100% e se machuca. Infelizmente, a gente tá sujeito a isso a todo momento. Sim. Assim, na minha questão, eu, Tite... Gerson não quis, beleza, Gerson é um excelente jogador, vai continuar trabalhando aí e sucesso na carreira, e se tiver uma próxima, eu acho que terá uma próxima oportunidade, vai ter um momento dele ser convocado novamente. A única coisa que eu faria é, tem uma fila de jogadores que eu tô analisando, vai pro final da fila.
simples assim. Não tem nem que criar essa mágoa. É só, tipo, rodou. Ó, você não quis agora? Puta, tem outros aí também que estão batalhando e que vou colocar na sua frente nesse momento. Certo. Lembrando que agora são 10 horas e 39 minutos. E já que nós estamos falando em Tite, primeiro eu queria voltar um pouco na questão dos zagueiros, né? Que a gente falou do Thiago Silva. E eu até na enquete que nós fizemos, né? Nos stories do Vamos Pro Jogo no Instagram, eu falei que faltou o Miranda. O Miranda não é um cara que eu penso pra próxima Copa, mas já que ele levou o Thiago Silva, eu não vejo por que não levar o Miranda. Tudo bem, eu não tô acompanhando o Miranda como acompanhei em outros anos, de São Paulo, de Atlético de Madrid e tudo mais. Na Inter eu não sei como tá o desempenho dele, mas eu acho que na última Copa, né, em 2018, ele foi um dos poucos que se salvaram naquela seleção, né? Então, já que levou o Thiago Silva, por que que ele tá dispensando o Miranda? Será que o Miranda tá tão mal assim? Eu acho que aí é o processo de inovação, ele tá levando um da eu experiência. Acho também. Ou é um, ou é ele outro. Ele tá levando também. O Marquinhos, que já tem uma certa experiência e é novo, vamos dizer assim, e tá levando duas promessas. Então, acho que é esse o estudo que ele tá fazendo. Mas a gente até acabou de ver que o Felipe também não é tão novo, né? Tem 30 anos. Essa aí é só oportunidade, né? Mas quanto tem o Miranda? Miranda 34, deve estar... 35 no máximo. É, então. Não, sim. Ele escolheu não, um eu experiente. Sou fã. Eu convocaria. Como eu disse, eu não pensaria para a próxima Copa, mas parece que o Tite também, às vezes, não pensa na próxima Copa. Às vezes o Tite, e eu nem vou tirar a razão dele... Vocês acham que o Tite está um pouco perdido na seleção? Cara, você deu a deixa para eu falar o que eu queria do Tite. Mas só antes, eu só gostaria de completar o que eu queria dizer assim. Eu nem tiro a razão do Tite de ele pensar no jogo. Ainda mais agora, jogo oficial, sim, né? É jogo que vale 3 pontos, que vale uma classificação para a próxima Copa. Então, pensando nisso, acho que ele tem que levar os melhores. Será que o Miranda não está entre os melhores? Fica aí a pergunta. Porque ele levou o Daniel Alves, ele que nem jogando mais de lateral tá jogando. Pela experiência. O que a Carol até comentou no começo do programa. Ele tá levando o Thiago Silva, entendeu? Ele tá levando caras assim, que talvez na próxima Copa não estejam tão bem fisicamente para aguentar 7 jogos, né? Dizendo que o Brasil chega até a final, 7 jogos em um mês. Mas, enfim, ele... Mas eu vejo o Thiago Silva e o Daniel Alves bem fisicamente. E o Miranda, não? Então, o Miranda, até chegou o comentário aqui do Ricardo Siqueira, que o Miranda está parado no futebol chinês. Ele não está mais na Inter. Ah, mas faz pouco tempo, um abraço, né? Pro Ricardo, desculpa, eu prometi isso, não vou esquecer. Não, vai lá, por favor. Um abraço pro Ricardo. Ricardo mandou mensagem ontem, disse que acorda todos os sábados e toma café aos sábados ouvindo Vamos Pro Jogo. Excelente, Ricardo. Um abraço, Ricardo. Abraço. Obrigada aí. Mas, Ricardo, obrigado. Já veio com um excelente comentário. É, tá, né? Obrigado pela legal participação e até corrigindo aqui o meu comentário, mas aproveitando que você tá ouvindo, tomando um café e tal, ele foi há pouco tempo, né, pro futebol chinês. No máximo, uma temporada, né, eu acho. Cara, eu não lembro disso. Agora que ele levantou aqui, eu tô até tentando puxar quando foi. Eu sei que ele foi. Agora, a data, em qual janela que foi, eu não sei se foi na do meio do ano. Acho que até a última temporada ele tava na Inter. Vagamente eu lembro de uma partida dele na Inter de Milão. Mas, enfim, mas valeu aí pelo toque, pelo comentário. Mas, assim, beleza, ele tá parado no futebol chinês e tal, mas... Eu não sei, será que ele não é melhor que o Felipe? É que você tá puto com o Felipe. Você tá puto com o Felipe. Brincadeira. Mas enfim, mas é isso. Eu acho que o Tite... alguns ele pensa muito na questão da experiência e tal. Para outros ele não pesa tanto, né? Para uns ele vê o momento, para outros não. Então fica uma convocação meio incoerente. Putz, cara, eu assim, essa ideia de convocar a seleção brasileira é um negócio muito complicado. Já foi mais, né? Hoje tá menos, que você já não tem a fartura de jogadores com tanta qualidade assim. Eu acho que esse processo de renovação, você tem que levar alguns medalhões, algumas lideranças do grupo. Eu acho que Thiago Silva claramente é uma dessas lideranças, Daniel Alves claramente é uma dessas lideranças. Miranda também é. O grande problema do Daniel Alves, no caso, só fazendo um parênteses aí, é porque não tem outro lateral, né? É uma posição que talvez seja o principal. O comentário do Marcos Constantino é justamente esse. O maior problema da seleção principal é a lateral direita. E também o Tite não sabe escalar quem ele convoca. Vide o Firmino, que no livro faz gol atrás de gol e chega na seleção, morre. Mas eu também não vou colocar a culpa do Tite nessa do Firmino, viu?
Jogador de futebol tem que falar, jogador de futebol tem que se entender, tem que se achar. Às vezes a gente coloca muito a culpa no treinador. Tá fazendo um bom trabalho, Firmino. Tá sendo convocado. Chegou na seleção, ele vai ter que se achar na seleção. A seleção não joga igual joga o Liverpool. E eu acho que a seleção também não tem que jogar pro Firmino, porque também ele não é esse jogador fora de série, como já tivemos outros. Então o Firmino também tem que se encontrar dentro da seleção. Eu acho que se ele não tá confortável na posição, tem que conversar com o Tite, tem que procurar a melhor maneira e as coisas irem se encaixando. Agora não dá só pra criticar, mas, tipo assim. Sinceramente, eu vejo que o Tite é aquele cara que você fala assim: professor, eu não estou contente nessa posição. O Tite fala, mas veja bem. E começa a falar coisas que chega uma hora que você entra dentro da sua bolha, você nem percebe mais o que ele tá falando, porque ele tá numa nessa, né? Você faz uma pergunta pra ele, ele dá uma viajada pra tentar não te responder o que você tá perguntando. Exatamente. Mas aí chama a liderança, chama os jogadores, conversa, o pessoal. Porque se o resultado acontecer, se o cara for bem, se aquilo, meu, naturalmente as coisas. Futebol é muito isso. É que. Talvez eu pense um pouco diferente. Todo mundo fica nesse padrão de tática, disso e aquilo. Tem que ser respeitado, tem que ser estudado, tem que colocar em prática. Mas na hora que você tá jogando bola, você tem que entender o que tá acontecendo no jogo. Você tem que entender, ó, vou jogar em cima daquele cara, esse e aquilo. E tem que conversar entre os jogadores, entre os seus parceiros de ataque, de meio campo. Então, às vezes, hoje eu acho que falta muito isso nos jogadores. Tá faltando, parece que essa personalidade de começar a entender, de sentir o jogo, que nem você faz quando você jogava na rua, quando você joga na sua quadra. Você tá num time ruim, pô, na hora você monta a estratégia, você passa as instruções pra tentar resolver o problema. Você tá com um time bom, você deixa mais solto. Futebol funciona assim e profissionalmente, não vou dizer que esse é o essencial, tá ligado? Mas tem que acontecer. Tem que acontecer. O futebol não, eu concordo. Profissionalmente não acontece assim, mas tem. Os jogadores de futebol têm que fazer isso. Eu acho que tem que ter todo esse estudo por trás, todo esse treinamento por trás, chegar no jogo e ter essa ideia, mas dentro de campo, se o jogador não faz isso, fica um futebol engessado, que então, muitas vezes não dá certo. Mas vai o atleta fazer isso? Vai o atleta, ele ter a visão de jogo e conversar com os companheiros que estão dentro de campo? Se ele sair um centímetro da posição que o treinador mandou ele ficar, no próximo jogo ele perdeu a vaga. Cara, até o comentário sensacional do Henry, e aí eu prometo. Por isso que cola nas lideranças. E aí eu prometo que, assim que eu já emendo meu comentário sobre o Tite, tem um comentário fantástico do Henry sobre o Guardiola. Né? Acho que num jogo de Champions League, o Henry fez 1-0, fez o gol do Barcelona, né? E o Guardiola tirou no segundo tempo. E o Henry ficou meio sem entender o porquê. E aí depois, ele falando com o Guardiola falou, você saiu porque você não me obedeceu. Entendeu? Tipo, você fez o gol, tal, beleza, obrigado, mas você não tá jogando do jeito que eu quero. E o Guardiola foi lá e tirou o Henry. Henry que já tinha bagagem de ser campeão do mundo e o caramba. Entendeu? Então, é complicado. E o que eu queria falar sobre o Tite, até em relação ao comentário da Carol de que ele está perdido, uma coisa que me irrita profundamente no Tite, e eu não sei se ele sempre foi assim, eu não enxergava por conta de um clubismo, né? Pode ser também. Eu tava tentando chegar a uma conclusão. Você tava sobre... encantado na época, exatamente, né? Exatamente. E todo mundo criticou o Lugano, mas, sabe o Lugano. Mas eu já falei que o jeito que o Lugano falou pareceu de ser uma forma muito pejorativa e assim, e não dá pra questionar os resultados do Tite. O Tite é um dos técnicos mais vitoriosos da história, né? Principalmente da história recente. Mas, enfim, então é isso que eu fiquei bravo com o Lugano na época. Mas em relação ao trato dele com a imprensa, com as pessoas, realmente algumas coisas estão me incomodando muito. E a principal que está me incomodando é quando ele é derrotado, né? Ou então, enfim, não tem um resultado que ele espera. Contra a Bélgica, não sei se vocês vão se lembrar, Brasil perdeu, foi eliminado, aí acho que na entrevista um mês depois da eliminação, ou na entrevista pós-eliminação mesmo, agora eu não me recordo, ele disse que o Roberto Martínez, é o nome do técnico da Bélgica de 2018, se eu não me engano? Isso. Acho que é o Roberto Martínez, né? Ele disse que o Roberto Martínez chegou ao Tite e falou pro Tite, era pra você ter passado, era pra seleção ter passado, você mereceria ter passado. E que o Tite ficou com aquela coisa, né? Aquela mistura de vaidade com orgulho. Não fala isso, por favor. Você me machuca. E não sei o quê. Eu achei essa entrevista ridícula na época. Eu falei, meu, não é possível, sabe? Primeiro que eu não vejo o Roberto Martínez falando isso, ou qualquer outro técnico.
sabe? Eu não vejo. Meu, o cara acabou de eliminar a seleção brasileira, uma das maiores, né, forças do futebol. Tá numa semifinal de Copa do Mundo. Aí vai chegar pro técnico adversário, cara, e falar: ai, você merecia, pelo amor de Deus. Eu ia ficar puto, velho. Puto, na verdade, acho que eu não ia nem falar com o treinador, cara. Eu ia estar puto de ser eliminado. Eu tô até agora esperando aquela bola do Renato Augusto, velho. E por outro lado, você ia estar muito feliz de estar numa semifinal, né? Então você ia perder tempo de falar com o técnico adversário e falar: olha, você merecia. Vamos tirar uma foto agora? É. Pô. Não, mas eu assim, só não mandaria um chupa por respeito, entendeu? Mas assim, como o futebol hoje tá nessa cordialidade, talvez pode até ter ocorrido algo nesse sentido. Mas, mano, eu acho difícil. Eu acho muito difícil. Cara, mas eu teria vergonha de contar isso. Eu estaria puto. O cara falasse, eu estaria puto. Eu estou a ponto de chamar o Tite de mentiroso nesse caso. Mas igual a carta da dona... Dona Lúcia. Dona Lúcia. Essa eu não esqueço, que é o nome da senhora minha mãe. Então, então, sua mãe que mandou a carta, então. Graças é isso? A Deus, não. Graças a Deus, não. Aliás, Celso Zelt já fez essa pergunta no nosso programa. Verdade. Na Estiga, lembra? Enfim. E aí, outra declaração que me chamou a atenção, que eu vi... Eu me preparando pro programa de hoje, eu assisti duas coisas. Na verdade, três. Quase toda a programação do Sport TV. Saudade ontem, do André agora, viu? Quase toda a programação do Sport... É verdade. São duas, mas na verdade são três. Toda a programação do Sport TV. Assisti a entrevista do André Rizek para o Bolívia, né? No Bolívia Talk Show do canal Desimpedidos. E assisti mais um episódio da série da Seleção Brasileira lá na Amazon Prime, né? Que é All or Nothing, ou Tudo ou Nada, né? Que a seleção tinha que ganhar a Copa América. Aí, beleza. Eu cheguei no episódio que o Brasil empata com a Venezuela 0-0 na Fute 9 em Salvador. Aí o Tite vai comentar sobre o jogo. Aí qual é o comentário do Tite? Porque eu fui lá, dei um abraço no Dudamel, o mesmo Dudamel que acabou de ser demitido do Atlético Mineiro. Fui lá, dei um abraço no Dudamel, não sei o quê, e fui dar um abraço no Maturana. Maturana, que é coordenador técnico da Venezuela e foi técnico da Colômbia nos anos 90. Aquela Colômbia maravilhosa, que meteu 5-0 na Argentina, parará e parará. Aí ele diz que o Maturana... Mano, eu dou risada. Ele diz que o Maturana chega e fala: Tite, você é a esperança do futebol sul-americano. Aí o Tite ainda fala assim: é uma mistura de orgulho com vaidade, mas eu vou revelar o papo que eu tive com o Maturana. E ele me disse isso, que eu era a esperança do futebol sul-americano. Eu agradeci, virei as costas e tava saindo, ele me pegou pelo braço e falou: Tite, você entendeu o que eu disse? E eu agradeci, falei, eu entendi, agradeci e saí fora. De tipo, mano do céu, você acabou de ser vaiado por um estádio inteiro. Seu time empata com a Venezuela, que... E falam que não tem bobo no futebol. E lembrando até o que a gente tá falando do Ronaldinho Gaúcho, a estreia do Ronaldinho Gaúcho na seleção brasileira, olha o que ele fez. Vocês lembram quanto que foi esse jogo? Brasil e Venezuela em 99, Copa América de 99? Só abrindo um parênteses, forma um curso de como ter uma boa memória, por favor. Né? Você é a primeira que vou comprar. Fechei o parênteses, não lembro. 7-0 pro Brasil. Ah, foi isso mesmo. 7-0 para o Brasil. E aí o cara tá sendo vaiado num... Aí 20 anos depois, o Brasil empata 0-0, tudo bem. Teve 3 gols anulados, deu sei lá quantos chutes ao gol, mas enfim. Se ele falasse quantos chutes ao gol, agora eu ia ficar puto. Eu ia ficar puto. Posse de bola. Aí eu já não vou saber. Mas enfim, tudo bem, entendeu? O Brasil, vamos dizer que foi melhor que a Venezuela, mas empatou com a Venezuela. Não fez gol na Venezuela, 0-0 o jogo. O estádio inteiro vaiando, e olha que a torcida baiana é uma torcida mais paciente, a torcida nordestina no geral, né? Vaiando, aí o cara vem com esse papinho mole do Maturana, rapaz. Ah, pelo amor de Deus, sabe? É de tirar a paciência, então eu tô me irritando com o Tite. Então, mas o que acontece? É a história que falamos, e a gente fala que não tem bobo no futebol, o brasileiro... Tô de sacanagem! Pro Tite isso. O brasileiro tem que parar com isso, cara, tá tudo errado, a gente tem que atropelar os nossos adversários aqui na América do Sul, e a gente tem que colocar isso como...
objetivo, como meta ser alcançado esse aqui. E hoje a gente fica feliz porque o cara tá falando que você mereceu ganhar o jogo. Nossa, parabéns, hein? Você é o futuro do futebol sul-americano. Isso não existe. Isso não existe. Mas o brasileiro, e aí eu não vou só culpar o Tite. A maioria dos torcedores, quando você conversa, acha um puta papinho chato quando você fala que tem que vencer, tem que atropelar, que tá errado. Não, o futebol mudou. Meu, tá aí, é consequência. Muita culpa lá no torcedor. Eu acho que a questão é o seguinte, Samu. Eu acho que todo mundo quer vencer. Isso aí, ninguém abre mão. Exato. Só que assim, às vezes você analisa o desempenho, né? Às vezes você analisa o desempenho e às vezes você analisa apenas o resultado, né? Então, quando esse papinho chato que você tá falando, eu acho que assim, as pessoas tentam não analisar o trabalho apenas pelo resultado, né? Mas primeiro o resultado. Mas enfim, o resultado acaba sendo a principal, né? O principal objetivo. Mas você quer ver seu time jogando bem, empatando, ou você quer ver seu time mal e ganhando todas? Eu já fiz essa pergunta pra ele várias vezes. Não, é... Meu filho, pode levar sufoco. É mal, eu quero ganhar. Vencer. Eu quero vencer, é porque assim, eu penso que o time tomando sufoco, tá, ele tá mais perto da derrota do que da vitória. Isso aí, eu concordo, mas eu quero vencer. Futebol não é uma ciência exata, isso é mentira, essa história aí. Ah, tá mais perto de perder. Não, tem time que é programado pra se defender e passar sufoco, e isso é verdade, nós já vimos vários no futebol. Cara, mas isso aí custou quase umas 3 pontos de safena nos últimos anos. Mas aí são outros 500. É o que você tá falando. O Carille é o maior exemplo disso. Então, Corinthians, é dele mesmo que eu tô falando. Saudades de Fábio Carille? Não. O Corinthians era programado pra se defender, cara. É o estilo de jogo que a gente... E a gente, né? Os corintianos teriam que se acostumar com isso. Mas não é o estilo de jogo do futebol brasileiro. Se tornou de um tempo pra cá. Mas deixa eu me defender. Não acho que o Thiago Nunes esteja fazendo um trabalho extraordinário. Os números estão aí, não deixa a gente mentir. Hoje é Novo Horizontino? Hoje é Novo Horizontino e Novo Horizonte. Mas, saudades do Carille eu não tenho, não. Não é nem tanto pelo trabalho do Thiago Nunes, é mais porque realmente eu sofri demais e eu acho que o Corinthians precisa... Ah, não sofreu só... demais, mas ficou alegre pra caramba. Não só o Corinthians, eu acho que o futebol brasileiro... Eu tô sofrendo sem ganhar nada, Rominho, eu tô sofrendo sem ganhar nada. Quinta-feira, então? Eu tô sofrendo sem ganhar nada. Perdeu pra escola municipal, binacional. Eu tô nem aí de jogar bem, jogar mal. Lógico, jogar bem é maravilhoso, eu quero ganhar. Eu quero deixar isso bem claro, eu quero ganhar título, sempre. Você quer levantar as taças. O time tá ruim, o time só tem cara ruim, só tem perna de pau, mas tá ganhando o campeonato. Mas só voltando pra questão do Tite e Venezuela, o duro é que esse foi um dos poucos jogos que eu não assisti na Copa América. Eu vi os melhores momentos, os comentários e tal, mas o jogo em si eu não assisti. Até porque eu tava viajando e tal. Mas assim, pelo que eu vi, e aí vocês podem me corrigir, o internauta também, ali não teve nem desempenho nem resultado. De novo, repetindo, tudo bem, o Brasil esteve mais perto da vitória do que a Venezuela, mas não foi um desempenho que enchesse os olhos, entendeu? Então, essa que é a grande questão. Mas o Tite não, o Tite quis mostrar como se fosse um desempenho maravilhoso, que o Dudamel ficou aliviado no final do jogo. Ele fala na série, o Dudamel no final do jogo deu sorte. Mas só falando que a gente entra nessa questão de resultado, não, e a gente citou São Paulo aqui, São Paulo fez um primeiro tempo impressionante contra o Binacional. Perdeu vários gols. Poderia ter metido uma goleada. Mas no final, meu irmão, foi 2-1. Lógico. Eu acho que pro Binacional. O casamento perfeito é esse, né? É o resultado acompanhado com desempenho. Mas se não dá pra ter o casamento perfeito, eu prefiro ganhar. Depois a gente vê se foi feio, bonito, não ataque na defesa. Eu acho que é unânime, todos preferem. Só que o fato do futebol brasileiro tá passando por uma... Mudança não, né? Como disse o Casagrande ontem no Seleção Sport TV, não é que o Jorge Jesus, o São Paulo, enfim, trouxeram algo novo. O Brasil já jogou dessa forma, como o Santos jogou ano passado, como o Flamengo vem jogando. Só que tava bem escondido e eles deram uma resgatada. E acho que o futebol brasileiro tá procurando isso de novo. É só ver pelos nomes dos técnicos que os grandes clubes estão procurando ultimamente. É isso.
Bom, gente, encerrando, vamos pro... O tempo passou voando hoje. Passou voando, e aí colocaram só a última perguntinha aqui, o Gabriel Carvalho mandou um abraço pra todo mundo, e ele perguntou o que acham de Renato Gaúcho na seleção. Eu acho que é o próximo nome, naturalmente, com a queda do Tite, só isso. É, não concordo, não acho que o Renato ainda tem esse nível pra seleção. Tô com você. Boa. Caramba, hoje eu tô sozinho aqui. E só pra agora, sim, pra encerrar mesmo, lembrando então que hoje tem seleção feminina, né, contra a França, às 5 horas da tarde, vai passar no Sport TV. Acho que é o Sport TV 1 mesmo, não é o 2. É, e a Sport TV tá escalando um time de peso pra transmitir os jogos. Isso é importante, ressaltar a PVC, Ana Thaís Matos, Milton Leite narrou um empate contra o Holanda. É um resultado, porque a Holanda é a atual vice-campeã mundial. É, hoje, Luiz Carlos Júnior vai narrar o jogo. Então, tá escalando os principais narradores pra narrar os jogos da seleção feminina de futebol. E é uma preparação para as Olimpíadas aí que vem daqui a pouquinho, se o coronavírus deixar, não é mesmo? Então, gente... Um bom sábado pra todos, bom final de semana. Até o próximo sábado. Beijo, Carol. Abraço, Samu. Abraço. E fomos. Você ouviu? Vamos pro jogo. O programa que vai te levar além das quatro linhas na Web Rádio Conectados. Vamos pro jogo. Apresentação: Vinícius Bacelar, Samuel Nascimento e Caroline Teberga. Vamos pro jogo. Atenção, emissoras filiadas à Rede Conectados. Encerra-se agora. Quer saber como filiar a sua emissora à Rede Conectados? Acesse rede.radioconectados. Depois do break, você ouve. Daqui a pouco, aqui na maior web rádio do Brasil. Compartilhe as lives da Rádio Conectados, a maior web rádio do Brasil. Rumores dão conta de que o brasileiro Thiago Silva, que encerrará seu contrato com o Paris Saint-Germain, possivelmente jogará no Barcelona. Thiago revelou a amigos que sua prioridade seria jogar no clube espanhol, por mais que apareçam propostas de outros times de outros países. Lembrando que o Barça já tentou contratar o zagueiro brasileiro em duas ocasiões, em 2013 e 2014, mas o PSG sempre levou a melhor. Oficinas de comunicação grátis. Turmas 2020. Cursos de locução, sonoplastia, operação.